Suave? E aí, mano, beleza? Tranquilão? Tranquilão, mano? Bah, esse tempo tá meio ruim, né, mano? Bah, hoje choveu, tá, né? Hoje tá ruim. A pista tá meio molhada, né, mano? Tá molhada. Ah, pode crer. É, mano, choveu? Choveu, mano. Choveu, molhou tudo. Choveu, mas ô... Pô, aí é foda, mano. Não, deixa na promoção, né, mano? É, não pode deixar na promoção. Daí é foda. Pô, deixa eu ver esse boneco aí. Não, mano. Meu boneco não pode, não pode. Esse boneco eu ganhei da minha avó, que era consagrado, mano. Deixa eu ver como é que fica. Não, mano. Não pode, cara. Esse boneco eu não tive nada. Não, é vacilão. Não. Mas vamos dar um rolê? Não. Vamos dar um rolê? Vamos um gamezinho ou não? Não, mano. Vai. Tá pegando. 6 horas e meia depois. Não dá, não tá dando de andar. Destruindo, mano. Destruindo. Ah, mano, não gosto muito de tirar o boné, tá ligado? Porque... Ô, mano, ô, teu boné tá encharcado, mano. Tira, bora, tira. Para, não mexe no boné. Ô, tá encharcado de suor, mano. Quando eu mando a trip, tá ligado? Uhum. Eu me sinto mais... Como que eu vou dizer? Parece que eu fico mais protegido, tira, mano. Tira esse boné, mano. Não, mano, para, mano. Para. Deixa eu ver como é que fica o boné. Não. Tá vacilando, mano. Hoje que o manual estraga. Acredito, mano. Outro tênis bichado, mano. Sempre tem um buraco embaixo. Por quê, né, mano? Ah, vai tomar no cu, mano. Isso já tá me estressando. Deixando de aborrecido, cara. Aborrecido, não é mais.
Então, Marotation, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou desse vídeo, mano, não se esqueça. Deixa seu like, se inscreve aqui no canal. Compartilha com seus amigos, rapaziada. E não esqueça de arrebentar o like, né, mano? Comenta aqui embaixo. Comenta aqui embaixo pra nós fazer parte, eu acho que 4 já, de tipo de skatista, mano. Comenta aqui embaixo pra gente tá fazendo as próximas que vocês querem ver. Lembrando, mano. Álcool, ó, o Davi, mano. Pro Davi que assiste nós, que tá falando que nós estamos gravando sem máscara, não sei o quê. Tá bom agora, Davi? É, ó, máscara, pá. É? Agora tá, Mac. Gostou, Davi? Tá escutando bem? Tá, né? Tá bom. Deve tá bom de escutar, né, mano? Então esse foi o vídeo. Não esqueça de correr lá na CB Skate Shop. O link tá aqui na descrição. E usar o nosso cupom de desconto, WBLACK. Até o próximo vídeo, Marotejo!